Vamos começar? Hoje não é o Milton, hoje sou eu que estou substituindo ele. Se é que alguém pode substituir o Milton com o conhecimento que ele tem, né, de cinema. Mas bem, boa noite, meu nome é Carlos Grande, os que me conhecem conhecem por Grande. Eu ajudo na escola de cinema, sou apaixonado pelo tema ficção científica, então tomei a liberdade de pedir para o Milton de substituir algum outro professor que viria hoje, ele falou, tudo bem, Grande, pode fazer. Eu não tenho os gadgets dele de ficar mudando, então de vez em quando eu vou lá mudar a tela. O filme de hoje da Mostra, que é uma parceria da Secretaria de Cultura de Santo André, do SESC, Unidade de Santo André e da LCV, é o Eles Vivem. É uma ficção científica... Opa, não mudou. E você não mudou, garoto? Agora sim. Do John Carpenter. Tem 93 minutos. É um filme curto. 93 minutos com créditos. 90 minutos de filme. De 88. Da uma produção da Live Filmes. Distribuição da Universal Pictures. Ele teve um custo de 4 milhões de dólares, que é um filme praticamente B nos Estados Unidos. Aqui na frente nós vamos ter uma comparação a respeito. Esse filme foi inspirado em um conto que se transformou em uma história de quadrinhos, mas é muito inspirado mesmo, porque a história em quadrinhos é bem diferente do filme. A única relação que tem, diria eu, a história em quadrinhos está disponível na internet, é só vocês procurarem. Só que ela está em inglês, não tem em português, são 8 páginas. O nome do personagem principal é Nada, E em algum momento da vida dele, nos quadrinhos, ele começa a ver que tem alienígenas vivendo entre a gente. Os alienígenas dos quadrinhos são muito diferentes do filme, Porque essa é a relação. O personagem do filme, ele não tem nome, o nosso personagem principal. Só nos créditos você vê que ele se chama Nada. Mas no filme ninguém fala, você, e chama ele pelo nome. O John Carpenter, ele tem uma característica de fazer filmes muito ao gosto dele. Então ele procura produtoras, pelo menos na maior parte das vezes, que vão dar liberdade para ele, mesmo que não venha tanto dinheiro no processo. E isso aconteceu no Eles Vivem. Mais para frente nós vamos ver... Mudou. Mais para frente nós vamos ver que ele comenta que usou essa produtora porque deram liberdade para fazer o filme. O filme, por ser de 1988, ele traz um tema que engloba muito o que foi essa década. Ele engloba muito o que foi esse contexto histórico. Ele fala muito sobre a manipulação que a mídia faz. Ele fala muito sobre conglomerados dominando o mundo e os pobres ficando cada vez mais pobres sem ter o que fazer. E o mote principal não é o filme em si, o filme é tosco. De verdade, o próprio John Carpenter, também nos créditos do filme, nos extras, ele fala, cara, os efeitos especiais são efeitos práticos da década de 50. Então assim, apesar de ele ter feito o filme em 88, ele usou efeitos práticos da década de 50 e isso fica muito claro. O filme, assim, ele não tem uma preocupação estética muito grande. Apesar do John Carpenter ser minimalista em todos os filmes dele, nesse filme em particular, ele tem muita coisa de imagem, ele tem muita fotografia bonita, mas o acabamento do filme em si, vocês vão prestar atenção que é um filme dele. Mas ele traz uma mensagem muito poderosa que inclusive influenciou outros cineastas, como é o caso do John Carpenter. Ele, nós vamos falar mais pra frente das influências que ele recebeu, inclusive de um filme que passou nessa mostra. É que eu estou me adiantando um pouco. Aqui, só como referência histórica, para ter ideia, eu coloquei Margaret Thatcher no começo, porque a Margaret Thatcher, ela era uma conservadora, primeira-ministra da Inglaterra, ficou 11 anos no poder, ou seja, ela ficou a década de 80 inteira. E ela, quando Ronald Reagan é eleito, ele é também um republicano ultraconservador. Os dois formam um eixo que permite, principalmente o movimento Yuppie nos Estados Unidos, que é um movimento de conservadores, um movimento diferente do que foi o movimento Hippie, que era um movimento muito liberal, muito pró-tudo. Os Yuppies não, eles eram muito voltados para eles,
consumiam muitas drogas, a verdade é essa. E o Reagan, por ser conservador e privilegiar a classe rica, não só tomou atitudes que privilegiavam essas grandes corporações, como, não que punia, mas tirava vantagem, tirava benefícios ou direitos dos mais pobres. Tanto que foi a década que os Estados Unidos mais ficou pobre em termos de população, não em termos de PIB. Isso é outra história. Esses eventos aqui, Argentina nas Malvinas, o Reagan propondo o escudo antimísseis, o Guerra nas Estrelas, o Gorbachev assumindo a União Soviética, que ele era um liberal, tanto que depois, antes do final da década, ele chega à perestroika, que é a abertura da União Soviética, praticamente o fim do comunismo, permitindo uma integração maior das grandes corporações mesmo. Pode parecer que não tem uma relação, mas sim, tem uma relação direta isso. Todo esse movimento do capital. Tanto que o capital começa a se tornar mais agressivo na década de 90. E o filme, como pano de fundo, ele retrata tudo isso. Ele passa essa realidade, ele sintetiza. Tanto que de uma forma até subjetiva, apesar do filme ser de 88, quando acaba a guerra entre Irã e Iraque e o Gorbachev inicia oficialmente a perestroika, ele meio que antecipa a queda do Muro de Berlim. Porque tem uma fala de um personagem do filme que vai dizer, personagem secundário, em que ele vai dizer: estamos premiando vocês e agora a gente pode começar a conquistar o mundo todo. E ele é um corporativista, né? Então é muito sintomático isso que ele diz no filme. Se você tiver a oportunidade de ter acesso a esse DVD, achar os filmes, ver os extras, é interessante que vocês vão ver que o John Carpenter fala uma coisa muito interessante. Ele fala: eu tomei um susto quando o Reagan foi eleito. Ele falou: eu não entendi o que estava acontecendo nos Estados Unidos. Ele fala no meu país, né? Eu não entendi o que estava acontecendo no meu país, porque ele, eleito, ele não ia ajudar ninguém. E aí veio toda a série de coisas que aconteceu, né? E ele representou isso de alguma forma no filme. No Brasil, só coloquei como curiosidade, porque não influencia de forma direta o John Carpenter, né? O movimento direto já em 84. O Agosto no Brasil exibiu o primeiro episódio de Chaves, eu só coloquei isso porque eu gosto de Chaves, queria contar uma brincadeira aqui. E o Tancredo Neves é eleito de forma indireta, mas não assume. Ele morre, né? Assumindo José Sarney, tendo como marco histórico aí pelos historiadores o fim da ditadura militar. Vê que também aconteceu bastante coisa no movimento libertário no Brasil. Não era um movimento isolado do mundo, né? A gente vê que o mundo estava meio efervescendo nesse sentido. Infelizmente, não da maneira que a gente queria ou que a gente precisava, mas a gente acreditava à época, principalmente que viveu os anos 80, né? Que ia ser uma grande oportunidade de algo melhor. Uma relação interessante do filme, pegando esse contexto histórico dele, é como ele atua hoje. Como ele vai falar, esse filme resistiu à prova do tempo. Porque tem filmes que ficam muito datados, né? Tem filmes que ficam... Você vê o filme, você fala... Às vezes você nem lembra uma piada, porque estão fazendo uma piada daquela época. Esse filme não. Ele passa, ele continua sendo um filme B, continua sendo um filme cheio de atuações ruins, mas ele ainda tem uma mensagem que hoje é muito forte, né? Que fala muito pra gente. Esse contexto histórico, ele é muito importante de ser observado, porque o mote do filme, eu não coloquei a sinopse do filme, porque ela fala menos do que o filme, do que essa frase de uma pessoa da resistência, de um grupo de resistência que tem dentro do filme, onde eles invadem transmissões de TV e fazem esse pronunciamento: nossos impulsos são direcionados, vivemos em um estado de consciência que artificialmente se assemelha ao sono. Eles criaram uma sociedade repressiva. Tá errado, depois eu vou corrigir. E nós, seus cúmplices involuntários, sua intenção de governar coincide com a aniquilação da consciência. Fazem-nos tornar indiferentes uns aos outros. Estamos focados apenas em nossos próprios interesses. Por favor, entendam, eles são pacíficos, desde que eles não sejam descobertos. Esse é o seu principal método de sobrevivência: mantendo-nos dormindo, mantendo-nos egoístas, mantendo-nos sedados. Essa é a mensagem da resistência, que é feita basicamente por favelados, vai ficar muito claro isso no filme, falando da dominação que está acontecendo naquele momento. O Milton fez um comentário sobre esse filme semana passada que eu achei muito interessante e muito relevante. No filme da semana passada, a invasão ia começar. O filme acaba com uma suposta invasão começando.
Nessa, a invasão já aconteceu. Ela já está estabelecida e a maior parte das pessoas nem está vendo, nem sabe. Óbvio que aqui o John Carpenter está usando os extraterrestres como uma metáfora, né, para o corporativismo. Tanto que quando você pesquisa, eles vivem no, nas imagens do YouTube, do Google, aparece uma imagem que eu achei muito engraçada, separei, mas acabei não colocando na apresentação, do Trump. Eles fizeram uma imagem do Trump como um alienígena, como um invasor. É muito... Realmente, faz todo sentido do mundo ele ser um alienígena dentro desse contexto do filme. Por isso que eu não coloquei a sinopse do filme e coloquei essa frase, porque ela sintetiza muito do que o filme quer dizer, porque o filme engana, e engana bastante, pela sua aparência. Só para dar mais contexto histórico para vocês, com 4 milhões, porque a gente vai falar, nossa, 4 milhões de dólares, quanto dinheiro. De verdade, para a produção de um filme, principalmente um filme de Hollywood, é nada, é muito pouco. Se vocês observarem aqui, Star Wars, 1980, 8 anos antes, é o episódio 5, Império Contra-Ataque, 18 milhões. Blade Runner, 28 milhões. ET, 10 milhões e 500 mil. O episódio 6, 32. O que chega mais perto dessa lista aqui é o Exterminador do Futuro, que também era um filme, para a época, que é 6 milhões e 400, que também era um filme B. Pasmem, o Exterminador do Futuro era um filme B para a época. Se vocês pegarem os efeitos especiais do Exterminador do Futuro, não sei se vocês tiveram a oportunidade de rever o primeiro, vocês vão ver que na hora que o Exterminador perde o olho, que tá, é uma máscara de borracha que ele está usando, você vê que não é pele. Naquela cena final, explode o caminhão de gasolina e o Exterminador levanta só que você entra. Gente, você vê que é um fundo verde muito mal feito, que não tem nem o mesmo contraste. E ele levanta e é quase um stop motion, ele andando, se vocês prestarem atenção. O Exterminador do Futuro, bem no filme B, ele se tornou um filme cult e depois um filme popular com a continuação. Na realidade, o que define mais o sucesso do Exterminador é a continuação. Exterminador do Futuro 2, que aí já foi um filme que teve milhões, efeitos especiais, criaram tecnologia para ele. Mas ele se aproxima, no orçamento do filme de hoje, e ainda assim é um filme que é o dobro do orçamento do filme de hoje. Né? E volta a citar o John Carpenter, fala no filme que ele escolheu a Live porque eles falaram, ah, a gente te dá o dinheiro. Ele falou, mas o filme é meu. Eu faço o que eu quiser. Aí eles falam, ok. E por que as pessoas investiam em filmes de John Carpenter? Ele teve vários fracassos de bilheteria e vários fracassos de crítica. Só que acontece algum fenômeno com os filmes dele que depois se tornam filmes cultos. Ele tem uns 20 filmes cultos. Você fala, as pessoas, meu Deus, cara, é muito bom. Ou eles vivem um desses fenômenos. Ele foi um fracasso. Ele ganhou dinheiro? Ganhou. Ele ganhou o dobro. Ele ganhou 13 milhões. Ok, assistiu 4, ganhou 13 e ganharam algum dinheiro. Mas não foi um mega sucesso na hora. Nossa, ganhamos muito dinheiro, vamos investir de novo, fazer uma continuação. Não. Ok, um filme ok. Só que se tornou um filme cult pela mensagem que ele passa. Tá? Com essa comparação feita, com essa ideia, porque a ideia aqui é que vocês prestem mais atenção na história do que na produção em si. Um pouco sobre o John Carpenter. Né? Ele estudou na Escola de Artes Cinematográficas da Universidade do Sul da Califórnia. Só que antes disso, ele estudou numa escola, numa faculdade de música, que o pai dele era o diretor. Ele fez 2 anos, cansou, não era aquilo que ele queria para isso, ele foi fazer cinema. Ele é realizador, argumentista, produtor, editor e compositor. Todas as trilhas sonoras do filme dele, ele produziu, ele compôs, ou ele coproduziu e compôs junto com alguém. Tá? Ele trabalha muito com baixo. Se vocês prestarem atenção nos filmes dele, você vai ter um tum, tum. Sempre vai ter um baixo na trilha sonora em algum momento. Ele adora graves. Ele adora. Trabalhou em vários gêneros. Ele fez romance. Ele fez filme para TV. Ele fez... western não. Ele fez terror. Ele fez ficção. Mas ele ficou marcado pelos terrores, tá? E pela ficção científica, que é o que ele mais gostava. Tá? É o que ele mais gostava de fazer e são os que mais se tornaram cult. São os que mais se tornaram filmes que são lembrados dele até hoje. Às vezes as pessoas lembram mais dos filmes do que dele, né, pela característica que ele impinge. Né?
o que eu citei, então, uma parte dos filmes sendo fracassos, as trilhas sonoras, e os filmes que influenciaram ele desde criança, tá? Planeta Proibido, que a gente exibiu a semana passada, tanto que você, se vocês, vocês estavam aqui na semana passada, vocês vão prestar atenção numa coisa. Tem alguns efeitos desse filme que lembram do filme da semana passada. Você vê que ele realmente gosta, porque o filme do Planeta Proibido é de 58, né? Da década. Ele estava crescendo, ele era adolescente, molecão, gostava. Então ele consumia absolutamente tudo isso. Ele gostava de filmes do Howard Hawks, que se destaca por ter roteirizado e produzido Superman, mas ele não foi creditado. Ele pediu para não ser creditado porque aparentemente na Warner, que é quem produz os filmes do Superman da DC, é meio comum trocar de diretor no final do filme, como aconteceu com Liga da Justiça. E o novo diretor mudou algumas coisas que para o Howard Hawks era assim, fundamental que não fossem mudadas. Aí ele falou, cara, eu não quero ver o nome desse filme. Tipo, recebo a minha parte, ok, mas não quero ser creditado. Eu não concordo com o que está sendo feito. Então, o Howard Hawks tem uma gigantesca lista de filmes que ele fez, mas o mais conhecido é o Superman, que ele não é creditado. Né? Alfred Hitchcock e a série de TV The Twilight Zone, que aqui no Brasil passava como Além da Imaginação. Ali deu a editação, vou acertar depois. Né? Que é o que influenciou ele em toda, e de verdade em toda a obra dele a gente vê esses elementos. Né? Assalto ao 13º DP, em particular de 76, o segundo filme dele, teve um remake há uns 5, 6 anos atrás, com o Ethan Hawke e o Wallace Fishburne, não sei se vocês viram. É bem mais fraco do que o original. O original, apesar de também ser um filme B, ser um filme bem mais pobre em termos de dinheiro, porque o remake teve muito dinheiro, tanto que trouxe esses dois atos de Hollywood, é um filme mais... passa também uma mensagem mais forte que foi diluída no filme mais recente. Não é? Daqui, o que eu cito, Halloween se tornou um cult, tanto que teve já umas 10 continuações. O Nevoeiro teve regravação há pouco tempo. Fuga de Nova York se tornou também um cult absoluto, tanto que tentaram fazer uma continuação, que foi um fracasso completo para o Fuga de Los Angeles em 96. Mas também a continuação é incrivelmente tosca. Olha, vou ser honesto, investiram dinheiro naquele filme, trouxeram até o Kurt Russell, que era um ator que na época estava para cima, porque foi ele que fez o Fuga de Nova York, mas o filme é horrível, não sei se vocês viram, o filme é péssimo. É uma coisa assim que não deu. Tanto que quem era fã do Fuga de Nova York, eu conheço muita gente, eu sou um deles, a gente conversa muito. Cara, por que fizeram essa continuação? Isso não é para no mínimo ser tão bom quanto, por que fizeram isso? Mas essa é a característica do John Carpenter, ele tem ideia, ele vai lá e faz. É isso. Talvez por isso ele consiga ter uma marca tão característica. Exatamente o que eu ia citar, que distorce absolutamente de quase todo o resto da obra, a não ser pelo fato de quando eles entram na casa do feiticeiro Ring, que ele bota lá, tem uns monstros tal, que são mais parecidos com a obra dele. Mas ele distorce o resto da obra do Kurt Russell. Exatamente, também tem o Kurt Russell, que já tinha trabalhado com ele em Fuga de Nova York e voltaria a trabalhar, né, no Fuga de Los Angeles. O Vampiros é um filme que tem uma boa produção, um filme bem interessante. Para quem gosta do tema Vampiros, ele é completamente diferente desses vampiros que a gente tem hoje, de Crepúsculo e tal. São vampiros bem violentos, são vampiros bem sangrentos, tem uma história assim. Como só os filmes dele costumam ter bastante violência. Tá? Não tem tanto sangue quanto um filme tarantinesco ou quanto uma pulp, mas são filmes que têm violência. Tanto que vai ter uma cena que eu vou comentar mais pra frente desse filme, que assim, ela é violenta a ponto de chegar a ser engraçada, pela extensão da mesma. Né? Fantasmas de Marte é um filme que ele fez, que também teve muita influência do filme da semana passada, que o Milton inclusive citou, por causa da roupa. A roupa dos caras é toda de couro e é muito parecida com as roupas do filme do Planeta Proibido. Né? E ele usa muito rock pesado no Fantasmas de Marte. Esse é o nosso ator principal, Rod Piper. Morreu em 2015 de ataque cardíaco. Ele fez quase nada. O primeiro filme dele foi Eles Vivem. O que ele era? Ele era lutador de wrestling. O que
que é o wrestling? É a luta livre americana. Tá? Os gigantes do ringue dele que chegou a passar aqui na década de 80 também. Tanto que no Brasil ele era conhecido como gaiteiro. Ele é péssimo. Vocês não têm ideia. Ele não atua. Ele tenta. É assim, o esforço dele é louvável, mas é muito ruim. E isso torna uma característica interessante. Por quê? O John Carpenter escolheu ele porque ele falou, eu queria alguém que não fosse um bonitão, esses caras que saem metralhando todo mundo, que na década de 80 tinha o Rambo, tinha o Exterminador, tinha o outro do Schwarzenegger, que ele também sai atirando, o A Comando para Matar, tinha o Bruce Willis, e quer queira que, não são bonitões, mas eles não têm cicatriz na cara, esse cara era cheio de cicatriz por causa da luta livre, né? Não por causa da luta em si, mas por causa dos golpes, do treinamento e tal. E ele queria um cara que representasse o ser humano comum, o povo, que a pessoa gerasse uma identificação dentro daquele contexto. E acaba sendo uma coisa interessante dentro do filme. De verdade, acaba sendo assim, se você desconsiderar que o cara não é uma, se você desconsiderar que não é um ator, e está fazendo, a primeira coisa que ele faz é um papel principal, tanto que ele volta ao cinema praticamente quando ele morre em 2015, o filme foi finalizado, lançado em 2016. Esse The Masked Saint, eu não vi. Mas olha, você vê, ele foi para um filme que tem praticamente 30 anos depois, 500 mil a menos no orçamento. E esse filme The Masked Saint, ele é um filme baseado nessa onda de super-herói. O tema é muito absurdo. Ele faz o papel de um lutador de wrestling que se aposenta. E aí ele vê muita violência no bairro dele e na cidade. O que ele devia fazer? Veste a máscara de quando ele é lutador e vai combater o crime. Herói total, né? Tá copiando, vamos nessa onda de herói, vamos fazer um filme B para vender. Tanto que ele nem chegou a ver o recorde final, ele morreu em 2015. E quando ele fazia o wrestling, luta livre, ele era o cara do mal. Ele não era o cara do bem, porque na luta livre tinha isso, né? Para você poder ter a torcida e tal. Ele era o cara do mal, era o cara que provocava. Ele tinha um personagem escocês. Aqui nessa luta, onde ele está aqui, não dá para ver, ele está com o Hulk Hogan, que era o cara do bem, ele está de rosa. Tipo, era um debochado, ele não dá nem aí, você percebe isso no filme. E o fato dele ser lutador, isso o John Carpenter fala nos credits também, nos extras, que a cena, vai ter uma cena, a cena que foi aqui, é uma cena de luta. A cena de luta tem 8 minutos, é um 8 minutos, dois caras brigando. E o John Carpenter fala, cara, eu peguei ele porque ele era lutador, eu queria ver ele lutando. Quando eu vi que podia fazer a luta, eu pegava o roteiro, aí chegou na parte da luta, eu, em vez de digitar o que eu queria, eu escrevia luta, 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 luta. Ele chegou aí, tem uns extras falando, até apareceu, eu vou mostrar uma imagem do cara que coreografou as lutas, e o coreógrafo falou, o John Carpenter chegou pra mim e falou, eu quero ter, nessa luta tem que ter 3 golpes. E aí eles colocam lá que são 3 golpes dele virando o cara, jogando pra ter. Se tiver isso, você coreografa o resto do jeito que você quiser. Então ele queria ver a luta, ele bota essa luta. E é um elemento que acaba ficando um pouco bizarro no filme. Sim, você já entendeu, só que a luta não acaba. Mas é muito interessante de ser vista. Né? Ele luta com Keith Date, que é o ator que faz o personagem coadjuvante, que ajuda ele, e eles lutam por um motivo dentro do filme. Desde ele fez muito papel secundário, assim, infinidade de papéis secundários. Em Platoon ele é um general, em Armageddon ele é um general, o Armageddon que tem o Bruce Willis, que eles vão salvar, ele é um general. Numa Batalha de Riddick ele é um imã, né? Ele também, a Fúria de Riddick, que foi lançada na mesma época da Batalha de Riddick, que foi um lançamento conjunto, é uma animação para completar o filme, ele faz a voz. E Carolina no Mundo Secreto, que é uma animação, não sei se vocês viram, ele faz a voz do gato. Tem muitos, se vocês não viram, vejam. É uma animação baseada num quadrinho do Neil Gaiman, que é um escritor de fantasia maravilhoso. E o Carolina no Mundo Secreto é uma menina que muda com os pais para uma casa e ela acha uma passagem para o mundo igual dela. Só que nesse mundo ela é mais bem tratada, porque os pais dela são meio ausentes, a mãe trabalha, o pai trabalha. Só que lá tem o pai e a mãe que cuida dela, são os mesmos. A diferença é que eles têm botões nos olhos. E aí eles querem que para ela fique lá, ela também tem que entregar os olhos e colocar botões, que é uma simbologia para entregar a alma dela. E o gato é meio que um guia. E ele é a voz do gato. Que aliás, quando você vê no, em inglês,
realmente ele dubla muito bem. Eu não tinha visto, fui com curiosidade ver, porque eu tenho o filme depois que eu estava fazendo a pesquisa para esse filme, e ele dubla muito bem. A Meg Foster, ela fez um filme bem teatro. Tanto que ela aparece muito no episódio da Xena, na série da Xena. Ela faz a deusa Hera. Então quando eu a vi no filme, eu falei, cara, eu conheço essa atriz de algum lugar. Eu lembrei que eu confesso que eu vi a Xena. Tá, eu sou obrigado a confessar, eu vi. Então, tá aqui o meu culpa, se é que é necessário. Quando eu fiz a pesquisa, eu falei, cara, sabia que eu já tinha visto essa mulher em algum lugar. Mas a boa parte da relação dos filmes dela, assim, é B, C, é filme que... De verdade, eu particularmente não vi a maioria. Vi um ou outro da relação, né? Mas ela tem uma participação importante no filme. Inclusive a cena de fundo que eu usei, que não dá pra ver direto, é a cena de quando acaba a luta. Fiquem tranquilos que eu não vou contar o final, tá? A Live Films, a produtora, é uma produtora de baixo orçamento. Na década de 80, ela é uma produtora pequena, quase artesanal, quase um grupo de amigos. Tanto que para fazer esse filme, eles tiveram que fazer uma parceria com a Carolco, que faliu alguns anos depois. Um dos filmes que a Carolco fez que teve grande sucesso foi o Robocop, era da Carolco, tá? Só que ela se fez péssimos investimentos, fez filmes ruins, acabou falindo e sendo comprado pela própria Universal. E a Universal entrou só com a distribuição, ela não fez mais nada. E o cara que optou por essa escolha para ele ter liberdade, para ninguém chegar para ele e falar, muda o filme. O filme é dele, não tem? Não vai ser uma versão do diretor, porque essa é a versão do diretor. Então, assim, se olhar os filmes que a Live fez, eu acho que de verdade o único filme que eu conheço que fez algum sucesso foi o Shocker. Se é que vocês conhecem esse filme, mas dentro de alguns círculos ele é até um filme cult. É até, não chega a ser, né? Meu Deus, eu vou ver Shocker como as pessoas que eu quero ver o Eles Vivem. Que existe um culto onde eles vivem, acreditem. Mas vamos lá, então assim, não dando rap, eu comecei a ver uma vez na TV, numa madrugada de insônia, não consegui ver 5 minutos, falei, gente, desculpa. Isso não é nem rap, nem filme, não dá pra ver. Mas isso é se arriscar. Eu vou ter a relação por mera curiosidade pra vocês. As cenas do filme, elas têm uma característica muito interessante. John Carpenter, apesar de fazer algumas coisas que não são visualmente as melhores coisas para você ver, ele se preocupa muito com os detalhes dessas coisas. Por ver, nesse filme a produção foi dos anos 50. Ele quis fazer assim, foi uma escolha, tinha mais tecnologia. Tanto se a gente comparar filmes que vieram antes, tinham efeitos especiais melhores, como a gente viu naquela relação. Eu coloquei a cena do mercado, o que você pensa? Vocês vão ver o filme e vão... Pô, gasto dinheiro com helicóptero, gasto dinheiro com isso, gasto dinheiro com aquilo. E aí você descobre que a cena mais cara que ele fez foi a cena do mercado. Porque eles foram tentar filmar no mercado, não dava, luz, ângulo. Eles construíram o mercado em estúdio. E vou ser honesto, é uma cena de 3 minutos. E a cena mais cara do filme, porque ele queria que ficasse exatamente daquele jeito a cena. Eu estou citando isso para vocês prestarem atenção, e eu disse, meu, mas acontece tanta coisa nesse filme, por que investiu tanto nessa cena? E é uma cena realmente muito bem acabada. Só porque também, de repente, não usou dinheiro em outras cenas. Ele queria fazer muito bem acabada essa cena. Ele fez, ele consegue. Esse é o Jeff Mada. Ele é o coreógrafo de luta, né? E ele explica que o nosso ator aqui, por ser de luta livre, ele era um cara muito over. Tinha gestos amplos, luta livre, né? Ah, e golpes gigantes. E o ator, aqui, o coadjuvante, que eu não lembro o nome, ele tinha experiência em boxe. Então ele é um cara mais contido, um cara mais restrito. E aí ele falou, para ensaiar uma luta onde os dois conseguissem se equilibrar e passar alguma verossimilhança, ele teve que baixar um pouco o ritmo desse e sumiu daquele. Eles ficaram um mês e meio ensaiando a luta. Só ensaiando, eles não gravaram, eles ensaiaram um mês e meio. A cena é gravada no fundo da produtora, no estacionamento da produtora, para economizar. Para ter uma produção mais barata, para não só pagar a locação. E o Jeff Mada, ele é um cara muito gente boa, pelo visto. E o Carpenter, aparentemente, gostava muito dele. Porque o Carpenter contratou um ator e uma atriz,
para fazer os alienígenas, todos os alienígenas. Só que aí o Carpenter olhou o ator que estava fazendo os alienígenas e falou, esse cara não é bom. Aí ele olhou para o Jeff Mada, que era contratado para treinar, para fazer a coreografia, e falou, você tem a mesma altura que ele, né? Ele falou, você vai ser meus alienígenas, se troca lá. E ele acaba fazendo praticamente 90% dos alienígenas. Ele é a invasão alienígena. Né? A exceção da cena do mercado, ou cenas que aparecem dois ou três alienígenas juntos, todas as outras cenas, é o Jeff Mada que é o alienígena. Né? Eles maquiam ele e ele faz absolutamente todas. Na cena do mercado tem um alienígena que vira e diz uma frase, é Jeff Mada. Tem no banco uma cena, um policial, tanto que na cena do policial o ator tinha 1,80m, o Jeff Mada tem 1,60m. Quando eles posicionaram a câmera, ele ficou mais baixo no cenário. Aí o que eles fizeram? Eles não filmaram ele de corpo inteiro, filmaram de baixo para cima e colocaram uma rampa de 20 centímetros para ele andar em cima, para pegar o mesmo enquadramento do policial, do ator. Porque o Carpenter falou, não, você é os alienígenas, a invasão é o Jeff Mada. Né? Interessante de observar, quando você assistir o filme, vocês vão perceber, vocês vão me dizer se ele é um cara que sabe atuar bem ou não. O filme tem uma característica muito interessante, e a gente está entrando na história do filme. Os rebeldes, em dado momento, o mocinho vai ter contato com eles, no começo do filme, o nosso John Nada. E aí ele vai ter acesso a um óculos que, quando ele coloca, ele consegue olhar para as pessoas, e aí esse óculos permite que ele veja quem é alienígena e quem não é. Só que esse óculos permite mais coisa. Ele vê as mensagens subliminares que os alienígenas colocaram para dominar a humanidade. Então ele olha um cartaz na parede, aí em vez de estar lá Caribe, aqui embaixo tem uma mulher, ele quer ele TV, case e reproduza. Aí ele olha ali, consuma, obedeça, não questiona a autoridade, consuma. Essas cenas vão aparecer. Tem uma hora que um cara está dando um troco e aí mostra ele com dinheiro na mão. Quando ele olha com óculos, está escrito, esse é seu Deus no dinheiro. Essa é uma crítica bem interessante, porque na nota de dólar está escrito, em Deus nós confiamos. Né? Eu achei uma crítica muito legal, assim, uma referência bem sutil que eles colocam no meio do filme. Então, se vocês puderem prestar atenção, aparece um monte de imagem. E o legal dessas imagens, todas essas imagens aqui que aparecem, são todas pinturas, eles pintaram à mão. E depois eles colocaram sobre a imagem do filme. Porque quando você olhar aqui, é uma imagem de uma parede. Essa imagem por cima é uma pintura, é uma ilustração que eles fizeram para fazer a sobreposição no filme. Aqui é uma cena real, mas todos os cartazes foram pintados à mão para fazer essa substituição e o efeito especial no filme. É um detalhe muito legal, porque isso realmente fica muito bem feito no filme. Isso dá uma imersão, você entende o que está acontecendo na hora que acontece. Não é um grande spoiler, fiquem tranquilos. Eu acredito que isso vai ajudar a aproveitar até mais o filme. Né? Aqui, por que eu coloquei Matrix e Douglas Adams? Primeiro, por causa da questão do óculos escuro. É muito interessante quando o personagem utiliza o óculos escuro para ver a realidade. No Matrix, óbvio que eles não usam o óculos escuro para ver a realidade. Mas quando eles estão dentro da Matrix e já estão despertos, eles já saíram da Matrix e voltaram para combater a Matrix, 99% das cenas eles estão de óculos escuros. Tanto que o Neo começa a ver a realidade a partir do momento, a Matrix, a partir do momento que ele luta com os agentes sem óculos. Aí ele coloca o óculos e passa a ver essa realidade. Eu acho que as irmãs Wachowski, elas foram muito influenciadas por Eles Vivem. Porque elas, primeiro, são grandes consumidoras de ficção científica, de filosofia barata, de filme B. Se vocês verem o documentário Matrix, o Segredo da Produção, citam uns 10 livros que elas utilizaram, citam um monte de filme. Não citam Eles Vivem, mas eu tenho certeza que viram, porque vejam as características. Lá atrás, no pronunciamento, na chamada de desobediência que os rebeldes fazem. Eles nos mantêm dormindo, não são violentos até que a gente desperte e comece a percebê-los. Matrix, todos estão dormindo. Eles são atacados pelos agentes quando eles começam a perceber a Matrix. Gente, para mim ficou um pouco
Não, eles viram, não tem como, eles é a base de Matrix ali, o Eles Vivem, né? E me chamou a atenção o quarto livro do Douglas Adams, que foi lançado um ano depois. Aí eu já acho que é uma referência ao contrário. Douglas Adams viu o filme e colocou nesse quarto livro da série Guia do Mochileiro das Galáxias, que é o Até Mais Obrigado Pelos Peixes. Eu vou ler rapidinho, aqui eu cortei bastante coisa, essa fala é bem maior, eu sintetizei só para dar o efeito. O que ele diz? Está chegando um robô gigante na Terra. Eu venho em paz, disse, acrescentando depois de um longo momento. Leve-me ao seu lagarto. Esse robô chegou na Terra. Um robô gigante que chega na Terra e diz essa frase. E aí tem dois personagens, não sei se vocês lembram o Guia do Mochileiro das Galáxias alguma coisa. Tem o Arthur Dent, que é um humano, e tem o John Ford, que é o amigo dele extraterrestre, que no primeiro livro ele descobre que o cara é extraterrestre. Que é um cara meio que trabalha para o Guia do Mochileiro, e ele é como esses caras que escrevem para Guia de Viagem. Ah, lugar interessante de visitar, é bonitinho e tal. John Ford faz isso. Nesse quarto livro eles estão de volta à Terra. E estão vendo TV. E aí estão vendo isso passando na TV. E aí o Arthur Dent pergunta para o John Ford, que é o cara que conhece o universo, fala, cara, eles têm democracia lá? Porque como é que chega um robô gigante do espaço, diz que vem em paz e está procurando o nosso líder, um lagarto? Aí o John Ford responde, ele vem de uma democracia muito antiga, sabe? Aí o Arthur Dent, você está querendo dizer que ele vem de um mundo de lagartos? Não, no mundo dele as pessoas são pessoas, nada assim tipo tão compreensível, no mundo dele as pessoas são pessoas, os líderes é que são lagartos. As pessoas odeiam os lagartos e os lagartos governam as pessoas. O Arthur Dent. Ué, comentou Arthur, achei que você tinha dito que era uma democracia. Eu disse, afirmou Ford, e é. Então, quis dizer Arthur, torcendo para não soar ridiculamente estúpido. Por que as pessoas não se livram dos lagartos? Óbvio, né? Se as pessoas odeiam os lagartos governam as pessoas. É uma democracia, por que as pessoas votam nos lagartos? Não tem sentido. O que o John Ford responde, isso sinceramente nunca me passou pela cabeça delas, disse Ford. Como elas têm o direito de voto, acabam supondo que o governo que elegeram é mais ou menos parecido com o governo que querem. Quer dizer que eles realmente votam nos lagartos? Ah, sim, disse Ford dando de ombros. É claro. Mas, perguntou Arthur, sem medo de ser feliz. Por quê? Porque se deixam de votar em um lagarto, explicou Ford, o lagarto errado pode assumir o poder. Isso tem muito a ver com o filme que a gente vai ver hoje. Muito. Então eu acho que o Douglas Adams também viu o filme e estava escrevendo ali, cara, eu preciso dizer isso. Porque fica muito patente, porque vai ter. Porque apesar de eu estar falando da resistência, no filme tem humanos que ajudam os extraterrestres, sabendo que eles são extraterrestres. Então a referência é muito, para mim, ficou muito claro. Foi muito impossível, esse cara que também era muito antenado, gostava disso, não ter se inspirado nisso para escrever essa parte. E se puderem ler, leia. É assim. Ele usa todo o contexto de ficção científica do Douglas Adams para fazer uma crítica social. E ele é inglês. Ele faz uma crítica velada maravilhosa, às vezes bem explícita, como nesse caso. Aqui, apenas para imitar o Milton e não perder a tradição que ele colocou, tem o paradigma de Sidfield. Sidfield é esse rapaz. Você que não estava nos outros, o que, que o Sidfield estudou, muitos filmes, pensou? Cara, os filmes que fazem mais sucesso têm uma estrutura. Eles têm uma estrutura de narrativa. O filme tem um incidente inicial, que é quando começa o filme. No nosso caso, é o nosso personagem principal chegando a uma nova cidade. Mais ou menos, um quarto do filme tem um ponto de virada. A história foi apresentada, uma configuração, uma apresentação da história dos personagens. Ainda não está apresentado todo o contexto, mas você já está entendendo o mundo que você está assistindo. Aí acontece alguma coisa que tem uma virada no filme. O Sidfield pensou isso para um filme de 2 horas. Mas ele se enquadra em qualquer filme. Tanto que o nosso filme tem 1h33, eu até marquei aqui, 23 minutos acontece uma fala, que é um primeiro ponto de virada. Ato 1, ato 2, ato 3, que é... não lembro o nome do filósofo que definiu isso. Lá da Grécia Antiga... Aristóteles, obrigado. Aristóteles definiu em atos e ele usou os atos de Aristóteles para fazer a divisão. Do ato 1 para o ato 2, que é onde começa o confronto, é onde os personagens principais, o personagem principal já tendo um mundo estabelecido, vão conhecendo mais coisas, vão ver, mas já começam a resistir ao que está estabelecido. Só que dentro do ato 2, ele tem o primeiro gancho, que é bem no meio, o nosso acontece na primeira metade do primeiro ato, acontece
primeira metade do primeiro quarto do ato 2, 35 minutos também acontece um fato. Eu não vou dizer o que é, porque aqui eu vou propor uma coisa, já estou dando os minutos. Se vocês olharem no relógio, algo que vocês vão saber, mas tentem não olhar no relógio, no final a gente vai conversar para ver se vocês sacaram quais são esses momentos. No meio do ato 2 acontece o midpoint, que é o quê? É o ponto de virada. Vai acontecer alguma coisa nesse exato momento do filme, no meio do filme, em que a história vai mudar para começar a se encaminhar para o final, mas ela vai ter uma mudança, vai ter alguma coisa que vai acontecer e vai falar, puxa, não dá mais para continuar como era antes, daqui para frente é outra história, e nesse filme isso acontece. A segunda metade tem o segundo ponto de virada, desculpa, tem o segundo gancho. Quando termina o ato 2 e começa o ato 3, vem o ponto de virada 2. E aqui nesse filme é muito, muito, muito. Eu acho que de todos os filmes que a gente vê, esse é o ponto de virada mais marcado que a gente tem. Só ele fala, uau, realmente, a história está começando a acabar. Não tem como a história não acabar depois disso. E aí nos últimos 5, 7 minutos tem o clímax até o fim do filme, que é a resolução. O ato 3 é a resolução. Vem o ponto de virada e nos leva à resolução. No nosso filme de hoje, incidente iniciante, 23, 35, 46, 58, 70 e o fim do filme. Acreditem, está marcado. Dá para ver, está bem marcado e é muito interessante prestar atenção nisso. Não vou dizer o que é, porque eu estou propondo com vocês. Obrigado por vocês participarem da mostra. Não é? Quem é o autor do quadrinho? Você falou? Quem é? O autor do quadrinho. Desenhista. Desenhista, não peguei o nome. Eu tenho que voltar lá no começo e já ligue. Já volto e já ligue. Ok? Você falou que tem em inglês? É, ele está disponível em inglês na internet. Se você procurar pelo filme Daylife, vai aparecer sites que tem os quadrinhos. São 8 páginas. Ele está disponível lá. Não? Ele está disponível. Eu já peguei, não está marcado aqui. Ele pegou uma falha, eu vou colocar na apresentação quando eu for disponibilizar. Mas eu pesquiso agora e já falo para o senhor no final, pode ser? Perfeito. Não é? E obrigado para quem participou da mostra, para quem vai ver o filme. Esse é o último cineclube do ano aqui no auditório. Não é? Aí vamos voltar no ano que vem, acompanhe pelo site, pelo Facebook e tal. E vamos ver o filme, aí a gente conversa um pouco depois. Vamos lá? Você gostou dos curtas do 5 Vezes Favela? Tinha assistido 2. Aham. Não, você saiu com o coração tão partido que eu falei para o Cris. Puxa, ele tem que ver, ele estava tão afim de ver. Legal. Muito legal, né? Assisti e já passei por um. Ah, legal! Assiste isso aqui que é muito legal. Não é muito legal. E legal é que são 5 visões diferentes, né? Muito interessante isso, gostei demais. São 5 curtas chamadas 5 Vezes Favela, agora por nós mesmos. Tem na internet? Acredito que esteja disponível na internet, sim. Se não tiver, se você não achar, manda e-mail para a escola, eu vejo o DVD para você. E aí, senhores, gostaram do filme? O que vocês acharam? Bem legal. Então, engraçado, 30 anos atrás, né? E a gente vê algumas cenas assim, que... Parece que passaram no jornal ontem, sim, né? Sim, sim. Parece que são do jornal ontem. Por isso que eu falei, esse filme sobreviveu ao tempo, né? Assim, os efeitos são... Falando de hacker, e 88 anos existe internet. Exatamente. Não, drone. Eles apresentam drones. E drone é uma coisa que a gente tem o quê? 3, 4 anos, de uma maneira mais popular, né? Um robozinho com uma câmera voando.
Pensa nisso, eles apresentam drones. Não. Imagina isso que é o legal da ficção científica, né? Eles precisavam colocar tecnologia nos alienígenas. E aí eles colocaram o que poderia ser mais previsível. Pô, imagina uma câmera voando, né? E aí coloca no robô. Ah, ficção pode, não tem problema, não existe hoje. Eu sou pessoa de 30 anos. Mas pra mim, assim, a cena da favela no começo, deles derrubando a favela. Muito. A gente viu isso há 3 meses. É, muito desapropriação, apropriação, né? Ah, agora pode estar dentro da Colândia, lá de São Paulo. Muito parecido também, né? Eu acho legal, assim, o filme ele é do ponto de vista do favelado, né? Mesmo sendo uma produção americana, tal, ele mostra, ele começa com um andarilho chegando, um cara que não tem briga e que acredita no sistema. Ele diz isso de, com todas as... Não, mas você é muito revoltado, eu acredito no sistema. A favela e olhando para Los Angeles. Exatamente. Exatamente. Quando ele fala, não, tenha fé, trabalha muito. Eu acredito que com trabalho e fé a gente conquista. Ele colocou tudo lá. A receita inteira. Tem uma coisa que o Carpenter diz nos créditos que eu achei muito engraçado. Ele fala, olha, para mim, todos os republicanos são os alienígenas. Por isso que eu botei a fala deles como republicano. Essa fala no final que o cara tá, não! Tem muita violência, muito sexo na TV, John Carpenter, cineastas como John Carpenter tem visto de Romero, tem que parar. Ele fala dos republicanos, ele colocou, deixa eu falar, pra mim, se é republicano já é extraterrestre, não precisa de muita coisa. Né? E eu falei, a mensagem é muito forte, né? Essa coisa, mantenha dormindo, ó, enquanto você for um cara que tá do nosso lado, ah, você despertou, vou te comprar. Tanto que logo quando o nosso, o nada, encontra os policiais, não, vamos colocar, a gente pode chegar num acordo. Tipo, o cara que era amigo deles na favela no começo é o cara que tá no final, né? De fraco, pô, vocês chegaram também, legal, agora vocês têm dinheiro, compra roupa. Ele se vendeu. Né? Tipo, os que se vendem, tudo bem. Não tem problema você saber a verdade. O problema é que você tem que se vender. Você tem que estar do nosso lado, né? Muito. Você chegou a ver alguma das características que foi de efeito especial com o um filme da semana passada? Não tem uma? Sim, então. Assim, quase. Quase, né? O barzinho voando. É. Com as montagens meio. É, aquele momento que aparece lá o planeta deles. Sim, exatamente. É uma montagem muito parecida, né? Mas é legal que não abusa muito. Não, não, ele mantém muito a coisa muito realista, né? Vamos colocar assim, se a gente pode dizer, né? Eu acho que pro gênero, né? Pro que se espera do gênero, o protagonista não foi tão mau ator assim, né? Você acha que não? Eu achei ela pior do que ele. Sério? Mal. Legal, que bom, que bom. Tá vendo como é bom baixar a expectativa? Tá vendo como é bom jogar a expectativa lá embaixo? É, no caso não, não foi, então é penastrão. É, mas vocês perceberam os golpes que eu falei lá, né? Que tem os 3 golpes lá, né? De um jogando no outro, assim, na luta. Cantando é muito sem noção. Assim, de repente, isso vai... Começou naquela hora que ela dá, acerta a cabeça dentro de boa, né? Exatamente, exatamente. E do outro, vocês... Chegaram a prestar atenção nos momentos no paradigma do City? Acho que sim, acho que sim. Quer arriscar? Não, não sei se eu percebi. Bom, é porque eu não estou bem treinado para. Não, tranquilo. Eu também não estou, não. Eu vou ser honesto. Acho que um primeiro gancho é quando ele começa. Eu acho. É. Quando ele começa a observar a igreja, né? Uhum. Ele começa a perceber ali que tem alguma coisa, não sei se é bem isso, né? Mas quando ele começa a perceber que tem alguma coisa acontecendo ali, né? Uhum. Segundo gancho... Importante igual, eu acho. Um gancho, achei muito importante, que é o 3D. É, é o óculos. É isso, né? Aí ele coloca o óculos. Mudou ali, totalmente. Legal. Quer arriscar algum? Ah, eu achei a hora que ele encontrou a caixa.
Tá, também não sou bem treinado, sou honesto. Vi esse filme duas vezes essa semana. Eu já tinha visto, eu revi pra estar aqui. Vi uma normal e vi uma com o tempo correndo. Sim. Pra eu ver se tinha e fui anotando. Parece que no paradigma 25%. Né? Tá, mas, cara, 25, eu vou colocar aqui para vocês a minha anotação para vocês verem. Início do filme, né? Ele chega à cidade. Um terço do filme, 23 minutos. A polícia chega na favela. Com 23 minutos exatos, logo depois que ele pega a caixa, quer dizer, ele pega a caixa, não, ele entrou, ele descobre a igreja, né? Até ali ainda não sabe. Aí a polícia vem a primeira reintegração de posse. Aí ele volta e pega os óculos. Aqui, ali é o viado do. Acaba o primeiro ato e começa o segundo. Aqui é o primeiro twist half, o primeiro gancho. É quando ele começa a perceber a manipulação e coloca o óculos. É bem aqui, 35 minutos. Falando porque eu fico com um timer. Entendeu? Eu fiz a anotação para mostrar para vocês. Exatamente o meio do filme, ela joga ele da janela. Por quê? Se você prestar atenção, se vocês reverem o filme, presta atenção, depois que ela joga ele da janela, começa a cena grande. Tipo, ele sentado e a cidade ao fundo. Ele andando na estrada pequenininha, os carros passando na cidade. Tipo, ele está sozinho, ele não pode confiar em ninguém. Tanto que quando ele encontra, no segundo gancho, o amigo dele, é a cena da luta. Então ele ainda está sozinho e o único cara que apoiava ele, eles estão brigando. Você sente uma desesperança e fala, pô, meu, única coisa, o cara já está sozinho, perdeu o óculos, matou gente, é um assassino na TV. E aí vem o segundo gancho, que é quando eles brigam, mas ele consegue um importante aliado. 70 minutos do filme, que aí vai, acaba o segundo ato, começa o terceiro e a gente já vai para a resolução. 73 minutos de filme. É quando a polícia invade o prédio da resistência e mata todo mundo. Que aí eles fogem, pegam o relógio e entram. E aí vem os últimos minutos do filme. Com 87 minutos, a personagem feminina atira na cabeça do Frank. Eu já imaginava que isso ia acontecer, que ela estava dentro. É, mas quando ela aparece. Pra mim, então, eu vi. Quando ela aparece na resistência, eu quero falar com você, pô, tá me sinistro ela, viu? Joga ele, depois vem aqui. É. Tem alguma coisa errada. Mas exatamente esse o tempo. E ele se encaixa muito bem. Ele se encaixa certinho. Ué, pô, brincadeira que eu propus, mas eu vi duas vezes e eu vi contando o tempo para encaixar. O Milton certamente veria de outra forma, né? Quer dizer, viria mais rápido, né? Esse paradigma do Sid Field, ele está presente em todos os filmes? Não, né? Não são todos os filmes. Tem filme assim. Linguagens mais narrativas, mais. É mais uma narrativa hollywoodiana. É uma receita de bolo. É assim. É, a boa parte dos filmes que tem essa narrativa apresentam uma estrutura que vai permitir aceitação. O nosso cérebro procura padrão. A gente olha para uma nuvem e procura padrão. Então o nosso cérebro identifica esses padrões nos filmes. Você começa a pensar com alguns filmes aí que tinha assistido um tempo atrás, até passei com os alunos, né, para trabalhar umas coisas, umas questões lá. Conteúdo, né? Aí até que se encaixa bem, por exemplo, aquele filme Quarto de Jack. Não sei se você assistiu o Quarto de Jack. Sim, assisti. É verdade. Se encaixa bem. A maior parte desses blockbusters se encaixa aí de filmes de Oscar. Tão fantástico. Com certeza. Tão fantástico 100%. Também. 100%. Não é preciso, mas assim, que esse foi preciso, mas tem que uns 3 minutos antes, uns 3 minutos depois, sim, mas gira ali. É mais ou menos ver que eu vi também sei lá, na internet, aí eu vi uns gráficozinhos desse do paradigma, né? Sim. Aí tem um que trata. Que é mais ou menos o seguinte, né? Trata. Acho que é 25%. Do começo, né? 25%. Parte, primeiro ato, né? 25, isso, primeiro ato é 25. 50-25. É, 50-25, exatamente. E aí no 50 do segundo ato, você tem a divisão do primeiro gancho, metade do filme que é o ponto de virada, e segundo gancho que leva ao final do terceiro ato e a conclusão. E é um esquema de roteiro, né? O Sid Field, ele... É um esquema de roteiro. Ele criou uma receita de bolo. Então assim, ele limita um pouco a criatividade. É. Isso é genial. Não, é genial porque você vai criar um sucesso. Tem um episódio dos Simpsons que eles brincam com... Não necessariamente com o paradigma de Sid Field, mas ele com o roteiro aristotélico, que é onde o Sid Field se baseou.
aí tem uma trama que acontece no episódio, e de repente no final do terceiro ato já, quando era para ser a conclusão, está todo o Springfield na porta da casa do Homer. Aí o Moe fala para Lisa: ah, um clássico roteiro aristotélico de três atos, podemos todos ir embora e está tudo bem. Aí a Lisa fala: acho que não, acho que tem um quarto ato e vai continuar. Realmente, a história tem mais 5 minutos. Sim, no desenho, o Moe conta, ele fala: clássico roteiro aristotélico de três atos, a história acabou e fomos todos para casa. Ele diz: não, essa história tem um quarto ato. Então espera, e tem uma... porque é Simpsons, né? Eles têm essa liberdade de brincar. Mas tem, por exemplo, filmes do Lars von Trier. Ele bagunça bem. Muito. Ele bagunça bastante. É que são filmes mais difíceis, né? Só então, é porque mais uma vez a gente cresce vendo o filme nessa receita. Então a gente se acostuma, tipo. Aí quando o filme sai, às vezes não é nem que a gente não gosta. Não, é exato, porque ele foge do paradigma. De verdade, eu não lembro nenhum filme dele que se encaixa. Eu fui procurar pra ver e de verdade eu não achei. Exatamente. Ele foge disso. Então, o paradigma é uma norma? Não, é uma regra. Você quer fazer um filme que vai ser bem aceito? Vai fazer sucesso? Talvez não, tem muitos filmes que seguem paradigma, não faz sucesso nenhum. Mas, vai ser bem aceito por conta da estrutura? Vai, tem gente que vai lá, legal, tá certo, acontece isso, isso. Se acerta com, se eu pegar, por exemplo, estruturas básicas textuais, né? Por exemplo, do texto dissertativo, né? Da introdução, desenvolvimento e conclusão. Sim. Então você está muito quadradinho nesse sentido. Bastante. Né? Você bastante. Consegue bastante. Entender, né? Digo, mais palatável, né? Tem esse padrão, né? Quando você olha, você começa a ver a estrutura, aí, perdoe o trocadilho, é como se você estivesse vendo a Matrix mesmo. Você, nossa, eu estava na minha cara o tempo todo e eu não vi. Tanto que todos os filmes dessa mostra, o Milton fez, não, né? Esse último eu também vou fazer. Vou tentar minha vida. Eu fiz, falei, nossa, mas bate mesmo. Perfeito. Isso. Porque eu fiz a conta antes. Eu falei, eu não vou, vou fazer a conta antes e ver o que casa. Eu fiz a conta, coloquei lá na tabelinha. E à medida que aconteceu, deixa a tabela. Aí no filme marquei o que eu achei relevante. Aí bati os dois. Falei, nossa. Nesse filme foi muito preciso. Foi em muito filmes preciso. Nacionais também a gente encontra. Pega Deus é Brasileiro. Por exemplo, Deus é Brasileiro. Ele vai encontrar Deus mais ou menos no quer dizer, Deus começa a provar que é Deus no final do primeiro ato, que é quando ele sai e começa a seguir Deus. Quando Deus acha que está no barco com a menina lá, é o mini point, né? Bem, vai pegar a estrutura do filme. E assim, aí o que acontece? Você faz um filme que vai ser aceito. Aí se eu quando escrever um roteiro, eu certamente vou seguir isso. Pô, vou fazer isso. A cena da luta ele estica, mas ela começa exatamente no segundo gancho. Ele faz 8 minutos que gosta, gasta tempo e aí ele encaixa ali na frente. Tanto que a sacada de fazer deles brigarem para o cara colocar o óculos não foi do John Carpenter, foi do coreógrafo de luta. Que o Carpenter falou, quero essa luta. Porque como é? Aí ele chega e fala, poxa, vai ser muito chato dois caras chegar no meio do nada e começar a brigar sem nenhum motivo. O Carpenter pode brigar porque um quer que o outro use o óculos? Pô, boa ideia, vai lá. Porque ele queria luta. Tipo, meu, eu quero a luta. Cara, tô chamando um dos caras que eu mais gosto de luta livre e não vai ter luta no meu filme. Pois é. E como é que se resolveria isso, né? Poxa, depois de ter se espancado ali, né? Como é que eu ia aceitar colocar o óculos? Aí deixa o cara e fala, bota o óculos. Aí foi uma coisa maior do que a briga, viu? Realmente, cara. Foi interessante. Tem uma coisa estranha ali, né? Descobrir extraterrestre depois, né? Mas é muito bom, o roteiro é muito bom, a metáfora é muito boa, né? Ótimo, é atualíssimo, né? Sim. Dessa coisa da dominação. E algo que neoliberal dos anos 70. Dos anos 70. Não, o discurso. Está passando para o 90. Discurso total neoliberal. Rio, Thatcher. É, exato, por isso que a gente fez aquela apresentação para deixar claro, olha. A figura do Yu. Do Yuppie. Do Yuppie, né? Totalmente. Do Yuppie cooptável, né? Que é o canal. Exatamente. Tá nem aí, né? Importante é foco em grande corporação, importante é o discurso. Eu tô bem, vou dar seu resto. Exatamente. O negócio é esse, né? Então você pode estar fora dele ou dentro. Eu tô dentro e acabou. Exatamente isso. Bem legal. Né? Essa estrutura é muito legal. E coincidentemente, nessa época que a gente vive no nosso país, né? Sim. Cara, dá pra ver também o paradigma de se dividir acontecendo no nosso jornal, no nosso noticiário. Sim. A
coisa do meio, dos meios de comunicação, serviços, tudo isso. Não, completamente. Pra mim, o que me fascinou quando eu vi esse filme a primeira vez, faz muitos anos, e acho que é a única coisa que eu lembrava dele de verdade, é o fato dele colocar o óculos e ver a manipulação. O resto eu lembrava muito pouco. Quando eu revi, eu falei, nossa, realmente eu vi muito moleque, eu perdi muita coisa. Aí conversei com um conhecido, eu ainda não me lembrava desse filme, né? Assistido ele. Aí você assistiu, faz um tempo, aqui eu acho que é do óculos, né? Coloca. Isso, exatamente. Esse daí é uma metáfora muito boa, é, né? Aqui. É. Começa a ver, né? Exatamente. Você prestar um pouco atenção, você sim. E tanto que quando eu revi, sabe, foi que eu falei, cara, parece Matrix. É. Me lembra muito essa coisa de estar dormindo, se você é um agente que é a favor do sistema, tudo bem, se você é contra, eu te mato, eu vou te perseguir, e os caras óculos escuros, dentro da Matrix, fora não. Ué, velho, é muito similar para ser algo que... É muita coincidência para não ser algo que foi inspirado. Relacionável. Né? Relacionável. O senhor tinha feito a pergunta, eu fiz a pesquisa. Não é importante, eu sou muito chegado em quadrinhos. Uhum. Aliás, a Rambleta que eu tenho aqui. A Rambleta. De 10 artistas, nosso país. Estão ali. Não, aqui, ó. Aliens. O cara que faz esse texto faz muito para cinema hoje. Pilau, Poetas. Sim. Estão todos aqui, faz sua coleção. Exatamente. É. Nossa, eu sou leitor de. Era leitor de Rambleta. Eu adoro, tá? Tipo também. Legal. O nome do escritor é Rei Nelson. O cara escreveu. Rei Nelson. A arte de Bill Ray, W-R-A-Y, e é da Eclipse Comics. Editora pequena, alternativa americana. Não sei se existe. O nome do protagonista é John Nada mesmo? O ator não. O nome do protagonista. Ah, o personagem. No quadrinho é só Nada. Nada. E aí no é filme John é John Nada e ele aparece nos créditos. Ninguém chama ele. É, aparece nos créditos, só no filme. Se você pertenceu ninguém. Ei, sai daqui! Você não sabe! Não fala o nome dele. E nos quadrinhos, o Nada. Sendo um escritor americano, ele usou nada no sentido de nada. Nada, o cara é ninguém. Seria do body, mas ele não quis ser óbvio. E em inglês é nada. Nada. Em inglês é nada. Quer ver? E me diz uma coisa, né? Só saindo. Aqui. E o não é onde mata o pé, não? Não. Não. O cara que escreveu, o Rei Nelson. O latino. Ele pesquisou nada em outras línguas, ele pegou em português, que significa nada. É engraçado, como ele fala, inclusive, no ar, você vai precisar de um cirurgião plástico brasileiro. Exatamente, ele cita, exatamente, logo na cena do mercado, né? Uhum. Esse ele gastou tanto assim, acho que ele gastou para remontar o mercado com os OPEI, com as mensagens, porque não parece uma cena tão absurda, né? Que tem sempre um problema, a cena dos helicópteros, a cena da polícia chegando e da integração de posse, me dava a impressão de ser mais caro, mas ele disse que a mais cara foi do mercado. Não é uma coisa que... O fato é que se for por ter construído. É, exatamente. E ele fez dois mercados, né? Porque ele tem que fazer um mercado com as embalagens todas com rótulo da manipulação, né? A merchandise, né? Do mercado. Do mercado. Tem que destacar. Também. Mas é uma sacada muito grande. E assim, o nome do personagem é nos quadrinhos é só Nada. Eu li. O inglês seria Nop. Nop. Sim. Não sei. Mas em inglês mesmo é Nada. É Nada. Aí eu peguei uma imagem original do quadrinho, né? Em inglês mesmo. Uma coisa grande. Esses filmes, eu vi que aparecem em uma coleção, né, do DVD, né? Como compra essa coleção aí? Cara. Eu ganhei de presente. Uhum. Minha namorada ela comprou na Livraria Cultura, no Paulista. Não dá pra comprar pela internet. Uhum. São... Por DVD, são seis... Quer dizer, por box, são seis filmes. Uhum. E ele já tá no quarto volume. Toda a mostra que a gente viu é o primeiro box. Ah, certo. São seis filmes. O primeiro são seis filmes. Uhum. Né? O segundo é maravilhoso. Tô terminando de ver. Mas assim, é tudo filme... Tudo clássico de ficção científica B. Puxa, que legal, né? Tudo clássico de ficção científica B de várias épocas, né? E já tá lançado, o terceiro e o quarto lançaram há dois meses.
Por isso eu vou atrás. Porque, meu, adoro então. Vocês serão quantos boxes? Não sei. De verdade, eu achava que era dois. Quando eu vi que lançaram, deve estar vendendo. Assim, à medida que for vendendo, eles vão lançando mais. É nacional ou importado? É nacional. É nacional, é da Versace. E olha, muito bem acabado, muito bonito. Normalmente eu sempre trazia as duas que alguém perguntava e eu mostrava. Hoje eu tenho só o primeiro box, que é o da coleção, que é o da mostra, né? E tem mais informação, umas informações interessantes do filme no catálogo, né? Que é baseado nessa mostra. E vale a pena, é uma leitura bem interessante, viu? Vale a pena, olha, tem umas informações legais aqui. Se você adquirir o box, veja todos os extras. Cara, todos os extras são um complemento maravilhoso. Tem, meu, muita informação legal. Nesse caso do Eles Vivem, tem meia hora a mais. São três extras de entrevista. Uma é making of, uma entrevista com John Carpenter, e outra é como o filme foi feito. Não, e outra é falando do filme só, não é making of, é falando sobre a produção do filme. E os três ao todo estão 27, 28 minutos. E aí tem os comerciais de TV e os trailers. 35 minutos. Que legal. Tem muita informação legal aí na coleção. O nome do box é Clássico Sci-Fi. Clássico Sci-Fi, você já ganhou ideia. Clássico Sci-Fi. Vai ter um, dois, o três e o quatro. O três é um azul e o quatro acho que é um laranja. Legal. Né? Ó, legal. Mais alguma coisa? Mais alguma dúvida? Bom, pro curso, o ano que vem você acha que abre, então? O curso no primeiro semestre? Sim. Acredito. Assim, as inscrições vão abrir no primeiro semestre. Né? Da escola? É. Vai ter um agora de roteiro, de aluno, sabe? É. Roteiro para documentário. Vai ser 11, 13, 14 e 15 de dezembro. Vai na escola. E dá para se inscrever lá? Dá. Direto, né? Você pode entrar no site e fazer a inscrição lá, mas se você não fizer, só você pode girar fazendo. 7h30. Ele vai ser 7h30. Até as 10h30. São 4 dias. Tá bem legal, viu? Bem legal. E as inscrições para a turma 9 começaram no primeiro semestre. Tá. Aí vai acessando o site no Facebook ouvindo aqui no Cineclube que a gente avisa. Você tem o e-mail da escola também? Você pegou postar um e-mail de vez em quando. Não, o e-mail da escola eu peguei. Tá. Né? Vai mandando e-mail, não tem problema. Entra em contato com a gente. Tá? Gente, obrigado. Obrigado mesmo vocês terem participado aí todas essas sessões. Você encerrou? Aqui encerrou. Legal. Encerramos. Querido. Obrigado. Eu que agradeço, não, viu? Pena que eu só pude vir hoje. Mas valeu a pena. Obrigado. Valeu, meu. Valeu, querido. Obrigadão, viu? Não, a gente vai se ver na escola. Foi muito pertinente, viu? Porque hoje em dia é tudo mídia. Muito.